galera, tô com o Spalletinara com mais um vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aí mais um conteúdo monstruoso de Life After. Cara, este jogo é incrível, beleza? Se você tá chegando no canal através deste vídeo, aí tem a descrição, aí tem a playlist completa, tá? Com todas as gameplays. E hoje eu vou mostrar aqui para vocês aqui como que faz pra gente poder estar alterando aí a profissão do personagem, ok? Como eu tô aqui como zumbi, né? Como Renavente, então é diferente. Eu vou mostrar pra você qual é o caminho e aonde que a gente precisa tá indo, tá? Se você for humano também, tem a opção, vou mostrar aqui na camp aqui. No vídeo anterior eu peguei o meu cachorro, que ele tinha sumido. Fiz o evento do cachorro, tá, galera? Vou mostrar aqui, tá? Ó, vamos clicar aqui no inventário pra ver, ó. Tá vendo esse item aqui, galera? É o certificado que dá pra. É um reset, né? Que dá pra gente poder estar alterando a profissão. Eu tenho 84 dias pra poder mudar isso daqui, ó. Tá certo? Então esse ticket, e geralmente eles. Eu até perguntei lá, um grande salve pro Eric aí, pro Vini, que é o líder aqui da camp. Beleza? Eu perguntei aí pro Eric aí qual que é a frequência deles trazerem esse certificado aqui gratuito. Porque pra mudar a profissão é pago, tá, galera? É pago. E tem esses. Opa, deixa eu pegar aqui. E tem esses cartões que eles entregam aqui, que dá pra gente poder tá fazendo isso gratuitamente, beleza? Opa, beleza, já pegamos aqui. Então, ele respondeu que geralmente quando tem bugs no jogo, atraso de atualizações, alguma coisa assim, eles dão isso como recompensa, tá? Então, vamos aqui, eu vou mostrar pra vocês primeiro. Opa, primeiro deixa eu mostrar aqui no... Onde que dá pra gente poder estar fazendo? Se você é humano, ok? Se você é humano, você vai vir falar com a Jéssica. Aqui, bem na prefeitura, tá, galera? Aqui é a nossa camp. Na descrição aí também tem o link do grupo do WhatsApp pra você entrar. Se tá precisando de uma camp brasileira, vai te ajudar bastante, ok? Então aqui, tá? Mas só que a gente não consegue conversar com ela porque, como eu expliquei, eu sou um zumbi, né, digamos. Vamos lá pegar o helicóptero aqui agora. Mano, bem bacana aqui o naipe da camp, tá? Elite BR tem... Ah, eu tô falando pra você entrar na camp, mas é que você tem que entrar no grupo, né? Pra gente poder estar adicionando você. Mas aqui o nome da camp, vamos colocar aqui, ó. Beleza? O nome da camp é esse daqui, ó. Elite BR, ok? Vamos sair, vamos pegar aqui o helicóptero aqui, cadê ele? Tá bem aqui atrás. Tem que fazer as missões diárias aqui também. Eu voltei há pouco tempo, tá, a jogar aqui o game de novo, porque meu celular ainda não tava suportando. Agora eu tô jogando a versão de computador, tá ok, galera? Vamos aqui na Hope 101. Vamos lá, pode ser isso, perfeito. A gente vai na cidade do caos. Muito louca essa cidade do caos aí, beleza? Vamos lá. Chegando aqui na Hope 101, vamos já, opa, sai daqui, resetou a câmera, oh. A gente vai direto para a cidade do caos. Cidade do caos a gente pode vir por aqui mesmo, você pode pegar uma moto, mas eu gosto desse cenário. Ah, deixa eu mostrar a moto aqui para vocês aqui, a Ctrl T, né, eu gostava pra caramba, sendo que aqui do lado, ó, agora que eu peguei o cachorro de novo, vamos colocar ele aqui. Mano, isso que eu falo que deveria ter no Last Day, né, mano, ó. O cachorrinho ali, ele fica montado em cima da moto, na mó vibe, cara. E é Dark, manda um salve aí pra galera. Ó, bem legal, né, galera? Vamos acelerar aqui. A galera de baixo ali, vamos continuar. Cidade do Caos, ela vai estar pra cá, ó. Dark sabe. Curtindo o Rolex, rolezinho de boa. Olha aí, olha aí, olha aí. Já tem mais... Ó, amiguinho ali, ó. Ó, amiguinho, ó, o Jack. Beleza, você vai ter que vir aqui, tá, galera? Eu vou deixar estacionar aqui, ó. Chequemos, vamos estacionar. Boa, Dark. Opa, levanta. Deixa eu colocar aqui pra outra arma. Vou colocar isso aqui. Tem que pegar umas armas novas também. E você vai descer aqui pra Cidade do Caos, tá? Pode ver que tem outras pessoas aqui também. Vai lá, meu filho, fica com medo não. Desce. Desce aí, mano. É o Renavente. Pula, pula, pula. Papai segura. Vamos embora.
Você vai pegar aqui o. Opa, tá fechado. Pega um elevador aqui e você vai descer pra cidade do caos. Eita, lá, ai. Bicho bonito demais, né? Olha lá. Essa é skin de roupa que eu comprei, tá, galera? Vou ver se eu compro uma outra coisa que eu ganhei. Eu tinha comprado o Hope Fund. E recentemente eu ganhei, mano, uma. Ó, você vai vir direto. Eu ganhei mais solzinhos lá, mais ouro e tudo mais. Eu vou gastar eles. Não vou gastar eles. Vou ver o que eu compro. Não sei, não sei. Vamos voltar aqui. É só vir direto, tá, galera? Você vai descer. Tem outras coisas aqui pra mostrar pra vocês também. O cara tá doidão ali, ó. Eita, pega. Certo? E você vai vir falar com a árvore do mistério aqui, ó. É a Corolla, né? Digamos. Vamos lá, ó. Já tem um personagem aqui também. Você vai falar aqui com a Corolla. Aqui tem as missões diárias, tá? Outras missões que eu vou mostrar pra vocês em vídeo aqui. Mas o que interessa tá nessa parte aqui, tá ok, ó. Eu tô como logger, né? Logger 4. Você vai precisar resetar isso aqui, tá, galera? Que nem eu expliquei, esse reset aí eu tô usando o cartão. Vamos confirmar aqui o reset, tá? Confirmo. Beleza, então recebi aí de volta praticamente tudo que eu gastei ali com essa profissão, tá? E a reset aqui, ó, não tenho nenhum certificado. Agora a gente vai escolher uma profissão, que essa profissão aqui é a boa, é a melhor, né? No caso aqui, para a gente poder estar utilizando neste personagem. Deixa eu fazer a tradução aqui para vocês, ó. Cadê? Certo? E aqui, basicamente, aqui, galera, vai aumentar os drops dos esporos. Esse aqui é para quem é zumbi, tá, galera? Essa é a melhor habilidade, é a melhor profissão para quem é renavante, tá? Quem é no modo de zumbi aí. Então vai melhorar muito aí os drops, né, de esporos. Para quem não sabe, o zumbi não tem como estar utilizando cura, né? Esses produtos aí, não tem como usar lá o esqueci o esqueci o que joga cura no chão, fugiu o nome da cabeça aqui agora. E aqui com essa profissão a gente vai ter já esse benefício. Essa daqui é para o zumbi, beleza? Então vamos confirmar aqui, sim, eu quero esta profissão. E agora eu já posso estar aqui. Agora eu vou estar fazendo o evoluções. Tá vendo? Ele me deu. Só que por enquanto eu vou deixar assim. Eu vou estudar um pouquinho. Vou precisar sim evoluir isso daqui, tá, galera? É bem legal. Por enquanto eu vou deixar assim, porque como eles devolveram o meu ouro, eu vou ver se eu compro uma outra arma ali agora, tá, galera? Ou eu já evoluo aqui, tá? E agora eu tô com outra profissão. A profissão certa pra eu poder estar utilizando aqui no personagem, tá, galera? Então, se você gostou aí, deixa aí um likezão no vídeo, tá? Mano, eu tenho que melhorar esse aqui do cachorro, mano. Nossa, eu tenho que treinar o cachorro, mano. Manor 10. Eu vou. Galera, eu tô voltando recentemente, tá? Tô voltando recentemente aqui a gravar. Então, olha aí, já tem que evoluir também isso daqui tudo. Nossa, vai ser bem legal, tá, cara? Vou gostar demais de estar fazendo essas coisas aqui. E se você é novo no canal, já se inscreva. Na descrição aí tem todas as playlists. Mano, eu gravei três séries. Tem a primeira série que eu gravei no Obelisk, tá? Tem essa série aqui que eu ainda tô gravando. E tem uma outra série que eu iniciei do zero, como renavente, tá? Eu iniciei do zero, tem três capítulos já. Em breve eu vou estar entrando naquela conta e vou estar gravando os próximos capítulos, beleza? Então, tamo junto, grande abraço, fui!